¿Qué es esto? ¿Você é grandão? Peguei ele! Certo, vai, bate nele! Não é uma boa ideia, vovô. Merda! Peguem ele! Ei, você derramou minha bebida! Toma, por minha conta! Rapazes, parem com isso! É uma festa particular ou posso entrar? Fica à vontade. Acabem com eles. É só isso que você tem? O que você acha que está fazendo? Peguem ele. Cara, isso ficou feio de uma hora pra outra. Que merda! É, valeu, tudo pronto. Cara, isso tá feio. Vamos! Só me dá um segundo aqui, cara. Tá certo, pronto pra mais. Você tá bem aí? Tá ferido? Só o meu orgulho. Vamos. Vamos nessa, Leite. Aqui. Podemos sair por trás. Peguem eles. Peguei o velhote. Tá pronto pra ele, garoto? É. Vamos nessa. Ops. Merda. Ah, merda. Vem aqui, vem aqui. Típico Yankee de merda, só papo. Ei. Já deu pra ele. Não é verdade, cara? Não. Fica abaixado. Olá, Victor. Kate. Vejo que continua rastejando na lama com seu protegido. Não é muito digno para um homem da sua idade. Devia ter imaginado você por trás disso. Bem, vai com cuidado. Não quero que você derreta. Mesmo merdinha arrogante de sempre. Tão destemido. Do que será que você tem medo? Não de bala, ou sangue, ou ossos quebrados. Não. Você se excita com essas coisas, não é? Enganando a morte? Ou não? Não. Senhor Sullivan, não vou machucar seu precioso garoto. Eu só quero o que é meu. Devolve isso! Gutter! Oh, não! Oh, cala! Não! Idiota! Ah, de nada, Sua Majestade. Marloy, temos que sair daqui.
Ah, qual é? Eles são uma dupla de imbecis. O quê?